Aí, pessoal, meu pai pescou uma árvore agora. A árvore tá atrapalhando aí, pessoal, de jogar o hino aí. Vamos ver se ele consegue tirar lá. Tá tentando tirar ali pra não... Tava atrapalhando. Ih, ó, tem roscada lá. É, não sai, né? Cadê o Renatão? Eu tô aqui. Tem que pôr seguro. O mais forte de tudo fica sonhando. Aí, soltou. Todo só, cara. Ó, agora... Olha, escutando aqui quebrar, hein?